O mundo de Santuário não foi feito para a humanidade. Foi criado como refúgio da guerra entre o paraíso celestial e o inferno ardente. Em vez disso, tornou-se mais um campo de batalha do conflito eterno. Um grupo secreto, os Horadrim, manteve os mortais em segurança. Mas agora essa ordem antes poderosa é um mero resquício do que já foi. E os antigos criadores de Santuário voltaram para tomar os corações humanos. Esta é a história de sua queda. Preciso encontrar um abrigo melhor antes que congele. Ha!
estrada está bloqueada. Deve melhorar quando a tempestade passar. Mais um vilarejo abandonado. Demônios, em todos os lugares, presas no escuro. Ah, ele me mordeu! Cuidado, ele é selvagem. O que importa para você? Oswin, silêncio! Desculpe, viajante. Você veio em um momento difícil. Este louco mal chegou na cidade e começou a causar problemas. Demônios! Vertendo das ruínas! Matam todos nós! Matam todos nós! Ruínas? Do que ele está falando? Venha, eu explicarei. Uma agitação maligna nas ruínas ao norte. Aquele pobre monge deve ter entrado. Até mesmo um homem santo como ele ficou louco com o que viu. Ah, nosso pequeno vilarejo não tem nada de especial. Mas é nosso lar. Se Devmir está ocupando todo o espaço perto do fogo, empurre ele. O fogo parece bom, mas é melhor eu cuidar mais um pouco, para ter certeza de que não vai apagar. Você poderia nos proteger do que está lá fora? Não temos outro recurso. Ninguém deve viver com medo.
Eu livrarei as velhas ruínas do mal. Mesmo? Ah, agradeço. Você disse algo? Se Devemir está ocupando todo o espaço perto do fogo... Eu tenho remédio se você estiver ferido. Isso vai te manter seguro. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Você voltou. Antigas ruínas liberadas. Seu vilarejo ficará seguro. Mesmo? Ah! Pela luz! Você é um presente do paraíso! Ah, eu sinto muito. Mas não temos como pagar você. Mas oferecemos ensopado quente, boa companhia e... Fique para uma cerveja! Para tirar o gosto do ensopado! A sua companhia seria uma honra para nós. A nossa salvação! Pelo sangue da mãe, pelo corpo da mãe, que você testemunhe a glória dela antes de morrer. Ainda não está pronto. Estão vindo! O vilarejo inteiro! Levante! Levante! Temos que lutar para sair daqui! Lá! Peguem-nos! É... Que a luz nos proteja! Almas perdidas! Todos vocês! Thank you.
Você está abençoado como nós agora. Ah, esses eram todos eles. Se a luz quiser. Louco! Aqueles hereges me drogaram depois que voltei das ruínas, assim como você. Recuperei o juízo e escapei. Tentei entrar na capela, mas estava trancada e... Que tipo de mal é esse? Pétalas? De sangue? Eles devem ter me feito comer isso. Um ritual blasfemo. Como aprenderam isso? Talvez a resposta esteja na capela. Mantiveram-na trancada por algum motivo. A chave pode estar com aquela mulher que os liderava. Somente o fogo pode purificar a escuridão deste lugar. Dê uma olhada lá dentro, mas se apresse. Prepararei a tocha. Pétalas de sangue, como as que me deram para comer. Isso é real? Vergonhoso. Nosso pai lhes concedeu um caminho para a salvação. Mas vocês se desviam dele a cada oportunidade. Vocês bebem e jogam. Vocês cobiçam e roubam. Vergonhoso. Pecado é direito de nascença deles. Meus filhos, os senhores do inferno estão vindo para devorar nosso mundo. A salvação não está na luz, está em vocês. A fé ensinou vocês a negar o desejo de seu coração e transformou-os em prisioneiros de si mesmos. Rompam as correntes
e descubram quem estão destinados a ser. Rompam as correntes e sejam belos no pecado. Resistam! Resistam à tentação dela! Ah! Fanny, sou eu. Eu trouxe sua criança a este mundo. Continue seus preparativos. Agora, nosso verdadeiro trabalho começa. Ah, você acordou, graças à luz. Você desabou lá dentro. Eu achei que a escuridão havia engolido você. Arrastei você até aqui e incendiei este lugar amaldiçoado. O que aconteceu com você lá? Eu tive uma visão. Uma demônia com chifres. Ela disse que os senhores do inferno estão chegando. Ela queria ajudar os humanos a sobreviver. Ajudá-los? Ela os chamou de filhos. E eles a receberam como uma mãe. Ah! Mãe? Não. Não pode ser. Preciso avisar a catedral. Ouça, há um eremita a leste. Um homem de lealdade questionável, mas que conhece o proibido. Ele pode ser útil para nós. Traga-o para a catedral em Kiovashad e você estará a favor da luz. Não a chame assim. Ela é um demônio, Lilith. O Evangelho diz que ela andará entre o povo, fingindo ser a mãe de santuário. Se ela está aqui, é o próprio pecado da humanidade que a trouxe.
alguém aqui? O que você está escondendo aqui? Se vai invadir a minha casa, vasculhar minhas coisas, então pelo menos tenha a decência de jantar comigo. Estou morrendo de fome. É uma história e tanto. Gostaria que não fosse verdade, mas é. Por que tive aquela visão? Agradeça aqueles camponeses gentis. Eles te deram o sangue de Lilith. O sangue de um demônio? E não de qualquer demônio. A filha do ódio. A mãe de Santuário. Ela foi banida há eras. Mas este mundo é criação dela. Foi profetizado que ela voltaria. O que ela quer? Essa é a questão. Santuário sempre esteve presa em meio ao conflito eterno. Uma guerra entre anjos e demônios. Mas Lilith não serve a nenhum dos lados. Ela tem seus próprios planos para nós. E eu? Estou corrompido? Ainda não tenho certeza. Mas vocês compartilham uma conexão. O que você fará a respeito? Vou usar isso. Descobrir o que ela procura. Ótimo. Então estamos juntos nisso. Descanse enquanto pode. Depois começaremos em Kiovachad. Se não conseguirmos deter Lilith, estaremos condenados.